Vidraçaria Dinâmica de Judas Ostra. Meu nome é Raimundo. O telefone é 997-566255, é o zap. E o número direto 981-34262. Para nosso endereço é Rua Santa Mônica, bairro Nova Cidade, número 543. Dinâmica Soluções em Vidros. Cortinas de vidro, box, portão, vidro temperado, espelho e vidro comum. Estou aqui com a direção do senhor Raimundo, que é um excelente profissional, tem uma equipe altamente treinada e é uma empresa séria. Raimundo, como chama o cliente? Vem pra cá!